Olá, recomendadores, aqui é o Romeu do recommendationbook.com e hoje eu tenho mais um vídeo na minha série de escolas de pensamento de defesa pessoal. E hoje eu vou falar sobre as duas escolas de pensamento de defesa pessoal no que diz respeito a travas de canivete. Bom, a primeira escola de pensamento diz que você deveria carregar a trava mais macia possível. Mais macia possível. Agora, o problema é que a trava mais macia, as travas mais macias, elas normalmente não são tão fortes quanto a trava mais forte, que é o Tri-Lock da Cold Steel, sendo representado aqui pelo ProLite aqui. Mas a primeira escola de pensamento diz que a maioria das travas, diz que a maioria das travas são fortes o suficiente. A primeira escola de pensamento diz que nada vai bater na espinha da faca durante a luta. E eles dizem que somente força positiva, significando força que é aplicada no fio da lâmina, vai ser aplicada na lâmina. Eles dizem que travas mais macias são mais fáceis de abrir sob estresse. Eu pessoalmente acho que travas mais macias, que com travas mais macias tem menos chance de você se cortar com travas mais macias. Então, a primeira escola de pensamento prefere travas como liner locks, frame locks, axis lock, button locks e o compression lock da Spyderco. Eu tenho aqui um Ganzo G727M aqui. Ops. Tem um Ganzo G727M aqui e está representando as facas macias. Esse Ganzo G727 aqui, representando as facas macias. E eu vou fazer um teste aqui de spine whack com ele aqui. E você vai ver que a trava vai falhar. Falhou e voltou pro lugar. Aqui. Você viu que a trava falhou. De novo. Tá travado aqui. Tá travado. De novo. A trava falha. Bom, agora, pra primeira escola de pensamento, certo? Eles acham que isso daqui é forte o suficiente. Eles acham que isso é forte o suficiente. Você é que julga. Se você acha que essa trava aqui é forte o suficiente, mas a primeira escola de pensamento acha que essa trava aqui é forte o suficiente. Eles falam que nada vai bater na espinha da lâmina, como eu fiz ali. Agora, a segunda escola de pensamento, no que diz respeito às travas, são os fãs do Cold Steel Triad Lock. Agora, essa escola sabe que o Triad Lock é uma trava dura. Mas eles dizem que o Triad Lock não é tão duro a ponto de tornar o canivete impossível de ser utilizado. Então eles preferem a trava mais forte. A segunda escola de pensamento gosta de ter a trava mais forte possível. Eu pessoalmente sou dessa escola de pensamento. E as pessoas da segunda escola de pensamento gostam de ter a trava mais forte possível somente em caso alguma coisa bata na espinha. Porque o oponente, ele poderia ter um pedaço de pau, alguma coisa, e ao tentar bater na mão sua, ele poderia bater na espinha da lâmina, e a lâmina fecharia no dedo seu. Então, a escolha basicamente é entre o Triad Lock, que é a trava mais forte que tem, mas é difícil de abrir e fechar, e a trava mais macia, que não é tão forte quanto o Triad Lock, mas é muito mais fácil de abrir sob estresse. Bom, então essas são as duas escolas de pensamento. Escola de pensamento que prefere a trava mais forte possível, o Triad Lock. Escola de pensamento que prefere a trava mais macia possível, que é o pessoal que gosta de frame locks, liner locks, compression locks e as travas mais macias. Bom, então foi isso então para essa discussão. Coloque seu comentário aí embaixo do vídeo aí. Obrigado por assistir e até mais.